Olá, muito boa tarde a todos. Estamos exatamente aqui na residência de Sérgio Machado, nesse dia 29, né? 29 de setembro de 2021. Mostrando aqui para vocês a casa de Sérgio Machado, que é meu pai, foto de meu pai, foto de um dos nossos irmãos. Aqui é o quarto de Sérgio Machado, né? Aqui, uma das salas, um quarto ali. Daqui pertence o Sérgio Machado, outro quarto. Outro quarto. É a casa do Sérgio Machado, dos quartos do Afonso aí. É isso aí, pessoal. Nós estamos aqui na cozinha. Aqui é o quintal do Sérgio Machado, né? Tem mais uma área. Tem a famosíssima dispensa, né? Se guarda os mantimentos e tal. Ele tem um banheiro. Que tem outro banheiro, tá? Que é a casa, a residência do Sérgio Machado, que ganhou de herança dos nossos pais. Nessa casa nós fomos criados, né? Nascidos e criados. Então nós estamos aqui para fazermos um vídeo, né? Um vídeo em agradecimento ao nosso primeiro pagamento do YouTube, né? Porque o primeiro presente que nós ganhamos do YouTube foi exatamente esse aqui, né? Canal Afonso Machado Jornalista. Não foi exatamente do YouTube, mas se não fosse o YouTube, nós não teríamos recebido esse presente. Aqui foi a Rosanira Leite, canal Rosanira Leite, Rosanira com Z. Ela que é cearense, mora no Piauí e faz lives todos os dias a partir de 3, 4 da tarde, na madrugada sempre, a partir de meia-noite, tá? Tem vídeos maravilhosos aí de receitas de beleza, receitinhas com a base de produtos naturais. Aqui foi o primeiro presente, um sorteio que ela fez lá no Piauí, nós ganhamos. Ela é cearense, mora no Piauí. Tá bom? Aí, foi o primeiro presente que nós recebemos após termos ingressado nessa carreira de youtuber, né? Mas vocês notaram, boa tarde a todos, paz, saúde e felicidade que nós desejamos. Vocês notaram, galera, que, pois é, o primeiro presente aqui, né? Foi esse, tá? Depois que fizemos esse canal, começamos a participar de lives, né? Eu vim participar de lives quando eu já tinha 12 mil inscritos, né? Eu não entendia nada de YouTube, nada de internet, nada de informática. Gostaria de agradecer e dedicar, compartilhar com todos, né? Essa monetização e o primeiro pagamento. Nós recebemos ontem, né? Dia 28. Primeiro pagamento, inclusive, nós fizemos um vídeo aí mostrando quando saímos lá do banco. Né? Tá aí no canal Afonso Machado Jornalista, meu primeiro pagamento. Então, se eu fosse ter que agradecer a todas as pessoas que colaboraram para que nós chegássemos aqui, né? Onde chegamos, nós passaríamos semanas aqui agradecendo e não teríamos como, né, concluir esses agradecimentos. Porque se não fosse toda a galera que curte o canal Afonso Machado Jornalista, todos aqueles que são quase 5 milhões de pessoas que assistiram esse canal. Esse canal tem 2 anos e meio de fundação. E 21.700 e poucos se inscreveram. Eu não sabia nem que existia inscrição. Eu não sabia nada de YouTube quando comecei com este canal, né? Então nós não pedíamos nem as pessoas para se inscrever. Eu não sabia que existia inscrição, não sabia que existia live, não sabia que havia essa remuneração, né? Aí nós recebemos, tá? Então, nós temos que agradecer a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva, a todos os inscritos, a todos aqueles que se inscreveram no nosso canal, aqueles que não se inscreveram também, mas que por algum momento assistem nosso canal, porque isso é o que proporciona assistir o canal, algum vídeo do canal, é o que proporciona as horas assistidas, né? O que nos habilita a sermos monetizados e a mantermos a nossa monetização. Então é muito importante, as visualizações. As visualizações, o número de pessoas que visualizam o nosso canal é de fundamental importância, porque elas
é quem garante as horas assistidas todos os anos, né? Nós precisamos de 4 mil, na verdade. Então, se essas pessoas se inscreveram ou não, não faz muita diferença. O importante é que assistam, né? Então, de coração, nós agradecemos a todos os inscritos aí que se inscreveram no canal Afonso Machado Jornalista, que nos proporcionaram toda essa alegria, né? De estarmos vislumbrando aí o número de inscritos e tal, é muito bacana. Você se sente muito bem saber que seu trabalho está sendo reconhecido, né? E, enfim, agradecer ao Sérgio Machado, que sempre cedeu a casa dele aqui para que nós fizéssemos os trabalhos, né? Os vídeos aqui, a maioria dos vídeos parte aqui. E o Sérgio Machado está chegando aqui, rapaz. Bom, parece coisa combinada, mas não é combinada. Eu estava muito preocupado. Tudo bom, Sérgio? Correu tudo bem? Tudo bem, irmão? É porque o Serginho está sempre filmado, viu, Serginho? Serginho tinha saído 7 da manhã para ir ao hospital. Peraí, rapaz, só um minuto, por favor. E não me deram nenhuma notícia, né? Um retorno. Já são mais de 13 horas e eu não tinha nenhuma notícia desse rapaz. Vem cá, cara. E eu estava muito triste aqui fazendo esse vídeo, né? E agora muito feliz, graças a Deus, já tenho a espiritualidade positiva, por ele estar de volta, porque ele foi para um hospital. O Serginho, acho que pouca gente sabe, mas ele fez uma cirurgia muito séria, né? De um CA e recuperou-se, graças a Deus. E hoje levaram. Simplesmente eu soube ontem à noite que hoje ele seria levado às 7 da manhã novamente para o hospital. E agora até 13 e pouco, nada do Serginho, nenhuma notícia do Serginho, mas está aqui o Serginho, graças a Deus. Dá um joinha pro canal, Serginho. Deus abençoe nós todos. Valeu, Serginho. Pode ir agora. Vamos concluir aqui. Bom, pessoal, mas o principal motivo, a razão desse vídeo hoje foi para agradecer as pessoas que colaboraram conosco durante todo esse tempo que estivemos aqui no canal Afonso Machado Jornalista, procurando levar o que há de melhor em termos de vídeos diversificados, populares e familiares para vocês, né? Todos, sem exceção, tá? Todos aqueles que colaboraram. Eu gostaria de falar aqui numa garota que nos ajudou muito. Sem ela não teria sido possível chegarmos aonde chegamos, ou seja, recebemos o nosso primeiro pagamento, né? Isso, porque esse primeiro pagamento foi de fundamental importância, uma coisa que vocês, muita gente acha que, uns acham que vale demais, né? Você acha que vale menos, você acha que não vale quase nada, enfim, ou mais ou menos. Mas esse pagamento desse dinheiro, para mim, primeiro pagamento do nosso canal aí pelo YouTube, chegou num momento crucial, porque eu estava sem nenhum tostão, não tinha dinheiro para comprar nada, absolutamente nada, quando chegou o dinheiro ontem, entendeu? Para o bom entendedor, minha palavra basta, né? E a pessoa responsável, né, por esse desfecho, por termos conseguido chegarmos a esse ponto, termos atingido tudo que atingimos aqui, repito, abaixo de Deus Jesus, a espiritualidade positiva de todos que visualizaram por algum momento o canal Afonso Machado Jornalista, todos aqueles que nos ensinaram alguma coisa durante algum momento. A principal figura foi uma moça chamada Michele Verstappen. Michele Verstappen. Então, eu gostaria de deixar aqui, em meu nome, de Sérgio Machado, de todos que fazem o canal Afonso Machado Jornalista, a gratidão a essa moça chamada Michele Verstappen. Ela tem um canal no YouTube. Você quer conhecer o trabalho de Michele Verstappen? Você quer conhecer Michele Verstappen? Você acessa o YouTube, digita lá. Michele. Michele. E Verstappen, como é que se escreve? Westarp. Michele Verstappen. E o esposo da mesma também tem um canal no YouTube. Um grande músico, né? Um grande músico. Músico de conservatório, músico profissional mesmo. Músico de orquestra, o senhor Ítalo Rafael. Você acessa o YouTube, coloca Ítalo com Y, tá bom? Ítalo Rafael, irá encontrar também vídeos maravilhosos com o senhor Ítalo Rafael, esposo da senhora Michele Verstappen. Eu gostaria de agradecer de coração, Michele, por tudo que você nos ensinou, por tudo que você fez por nós, tá bom? Detalhe, a toda a galera aí, todas as artesãs, né, do mundo em geral, eu gostaria de agradecer, eu gosto muito desse pessoal. A Michele é artesã, é uma atriz, para mim é uma atriz formidável, né? Mas uma das profissões dela é ser artesã, é artesanato. Então ela faz artesanatos maravilhosos, tem amigas, né, muitas,
amigas que fazem artesanato, tem as meninas que fazem o crochê. O crochê não deixa de ser um dos artesanatos, inclusive, já chegou a ser o principal artesanato produzido aqui, feito aqui no estado do Ceará e no Nordeste como um todo. Não sei se ainda é, porque o que a gente percebe é que o artesanato, a crochetaria, não sei se esse termo é o correto, fazer crochê, peças de crochê, está no Brasil inteiro. As meninas estão fazendo aí, as senhoras, estão trabalhando em casa, e o tempo que elas têm, elas vão fazer crochê, participar de live, né? Ainda fazem live, né? Crochetando. Então eu tenho um carinho muito grande, muito especial por essas pessoas. Eu assisto muitas lives dessas pessoas, muito embora eu nunca tenha feito crochê. Mas eu fui casado com uma mulher que fazia crochê. Inclusive eu pretendia hoje conseguir uma peça que ela fez, e essa peça eu coloquei em rifa. Era um centro de mesa em 1992. E me proporcionou uma boa grana, que eu estava sem grana, e ela me presenteou com esse centro de mesa, que era um centro de mesa de crochê. E nós fizemos uma rifa, e eu perguntei à pessoa que ganhou essa rifa, que foi a dona Ivanilde. Ela me disse que presenteou a filha com o centro de mesa, né? Mas que ela estava com ele lá bem guardadinho, estava novinho em folha. Mas enfim, em virtude da ausência do Serginho aqui e de problemas de dores que sentimos a noite inteira, não dormimos bem, né? Eu preferi fazer logo esse vídeo. Mas depois eu garanto a vocês, se ela nos ceder, né, nos permitir filmarmos a peça de crochê, que foi em 92 que nós fizemos uma rifa e a dona Ivanilde ganhou, presenteou a filha dela, nós filmaremos e postaremos para vocês em homenagem a todas as crocheteiras do Brasil, ok? Só se realmente, né, não der certo, mas vamos fazer o possível. Então, nós gostaríamos de dedicar esse vídeo a Michele Verstarp, ao seu esposo Ítalo Rafael, à sua mamãe, ao seu papai, ao senhor Vinícius, seu irmão, a toda a turma boa da crochetaria aí, a todos os amigos, todas as crocheteiras, né? A todos os amigos, a todas as artesãs em geral e artesãs, né? Temos homens também, muitos homens que atuam no artesanato, né? Inclusive nessa rua aqui, nós temos vários artesãos, temos três famílias pelo menos de artesãos que inclusive viajavam para o Paraguai nas décadas de 80 e 90 para vender seus produtos, seus artesanatos lá no Paraguai. E aproveitava, comprava outras mercadorias e trazia para revender aqui. Hoje isso não é mais possível. Mas estão aqui, João Alvorene é um pessoal, uma turma invocada. Eles iam de ônibus. E ônibus para o Paraguai. Enfrentava ônibus e iam para o Paraguai, né? Então é isso, senhoras e senhores. Dedicar de coração aí esse vídeo a todos vocês que nos viram, que estão nos vendo, que porventura venham a nos vir, que é o termo correto, né? Mas a gente se adapta a dizer a nos ver. A nos ver. E dizer que não deixem de assistir o canal dessa menina, dessa moça, dessa senhora, jovem senhora, Michele Verstarp. Como é que se escreve Michele Verstarp? Vou repetir. M-I-C-H-E-L-I. Verstarp, W-E-S-T-A-R-P. Tá bom? De coração nós agradecemos a todos que colaboraram com para que nós atingíssemos esse objetivo, porque eu não entendia nada de internet, nada, absolutamente nada. E conseguimos, né, mais de 4 mil vídeos, conseguimos quase 5 milhões de visualizações, 21.700 e alguns inscritos, conseguimos a monetização do canal e conseguimos receber o primeiro pagamento. Então, eu gostaria de dedicar esse vídeo a Deus, a Jesus, a espiritualidade positiva, ao Serginho Machado, esse menino lindo, maravilhoso aqui, meu irmão, mais novo do que eu, 2 aninhos, nós fomos criados juntos, 6 irmãos, mas os nossos pais passaram 5 anos sem ter filho, né? Aí, depois desses 5 anos, eu nasci, depois, 2 anos depois, Serginho. Acho que por isso a gente se tornou mais unido, né? Porque a gente brincava junto desde criancinha. Aqui a gente era criado brincando na rua, né? Tinha que brincar na rua. E tinha que se garantir na rua de todos os aspectos, para jogar bola, brincar de triângulo, bola de gude, né? Que o pessoal chama aqui no Ceará, a gente chama de bila, soltar raio. Estamos chamando aí de pipa, aqui no Ceará é raio. Aí no colégio também, não tinha essa aqui, graças a Deus era uma tranquilidade, não tinha perigo de nada, né?
Porque tinha perigo, era se apanhar na rua, porque tinha muito menino valente. Então meu pai me colocou logo para lutar jiu-jitsu, defesa pessoal e vale tudo, aos 6 anos de idade, na academia. Professor Sá, o grande professor Sá, que Deus o tenha em bom lugar. E o Sazinho está aí representando muito bem o professor Sazinho, né, que é meu contemporâneo. Tanto estudou comigo, como foi criado mais aqui em casa do que na casa dele. Como lutávamos jiu-jitsu juntos, era, Sazinho? De manhã, de tarde, de noite, tinha combate. Era combate no colégio, combate aqui em casa, combate na rua, combate na academia. Aí o Sazinho tem dois irmãos que eu não os conheço pessoalmente. Falei uma vez por telefone com o Gibson Sá. Gibson Sá vive hoje nos Estados Unidos, dando aula de jiu-jitsu lá, tem uma academia. Porque ele, o Gibson e o Robinho não conheço pessoalmente, nunca nem falei com ele por telefone. Mas é filho da segunda esposa do professor Sá, né? O Sazinho e a Corrita, né, chama de Corrita assim, a Socorro. Filha da dona Socorro, a Socorrita. A dona Socorro, a mamãe do Sazinho, que já se encontra também no plano espiritual, a pessoa que eu quero muito bem, jamais vou esquecer dela. Foi onde eu fiz o curso de datilografia, né? Aprender a datilografar aos 14 anos de idade, no curso de datilografia Cristo Rei, que era comandado pela a dona Socorro, né? Enfim, senhoras e senhores, nós somos criados assim, jogando bola, criando pássaros, criando galos, pescando em lagoas, tinha aqui a lagoa, até hoje tem aí a Lagoa do Algrande, tinha outras lagoas ali, que a turma chamava o local de Tabuba, que eu chamava também, era a horta do velho Assis, né? O seu Assis, o senhor Dé e o senhor Gara, eram os três proprietários de uma horta que tinha aqui, tinha várias lagoas lá dentro, e a gente ia pescar, era proibido, mas tinha, né? Ia tomar banho também. E a praia é muito próxima aqui, a Barra do Ceará, muito próxima aqui do Alvoroeno. Aqui nós tínhamos todo tipo de animal, tínhamos guaxinim, raposa, preado, mato, tatu, peba, o tamanduá, mambira, até jaguatirica nós tínhamos, né? E o que é que acontece? Acabaram, fizeram conjuntos habitacionais, acabou aqui a nossa floresta, tanto que o bairro era chamado floresta. Aí nesses dois conjuntos habitacionais fizeram justamente no lugar da nossa floresta, só deixaram a lagoa e colocaram um nome. Santo Conjuntos Habitacionais Floresta 1 e Conjuntos Habitacionais Floresta 2. Ou seja, Conjunto Habitacional Santo Antônio da Floresta. Esse Santo Antônio é homenagem ao proprietário de todo o Alvorente, que foi o coronel Joaquim Antônio de Carvalho. Ou Antônio Joaquim de Carvalho. Muito amigo do meu pai, que ele vendeu o Alvorente quase todo. Bem baratinho para papai, disse, eu não confiava, coronel, só compro. A vista só quer um terreno suficiente para criar minha família. Quando os filhos crescerem, eles compram a casa, o terreno e constroem as casas dele. Vou dar estudo e condição a todos e deu mesmo. É interessante. Mas se formos falar aqui, vamos falar, né? Nós estamos muito emocionados. E principalmente pela volta do Serginho aí, né? Bem, porque eu já estava preocupadíssimo com o Serginho. Mas é isso aí. Valeu Deus, valeu Jesus, valeu Michel Stark, valeu galera por tudo. Por esse canal Afonso Machado, jornalista. Independente do que venha acontecer daqui para frente, nós nunca sabemos, né, como será, porque nós somos desenganados por 4 médicos. Há 9 anos um me deu 1 mês de vida, o outro me deu 3 meses de vida, o outro me deu 1 ano de vida, o outro me deu 3 anos, já se passaram 9. Estou tendo problemas, já quase não levanto mais esse braço, você prestar atenção nos vídeos, ó, não vai mais. Esse aqui ainda vai. Então, nós, os médicos, né? Só Deus sabe o momento que a gente vai, mas os médicos estudaram, sabem o que dizem, sabem o que faz. Foram batidas as radiografias, foram feitos exames e os médicos jamais iriam dizer uma coisa dessa se não tivesse fundamentado na realidade. Não obstante, porém, muito embora, contudo, todavia, só Deus determina o momento da nossa partida. Mas independente do momento da nossa partida, muito obrigado a todos que colaboraram com esse canal, Afonso Machado, jornalista de coração, tá bom, pessoal? Muito obrigado, isso foi muito importante para mim no final da minha vida, porque já estou com 57 anos, queira ou não, já estou mais para lá do que para cá, né? Com problemas de saúde ou não, 57 anos, nós estamos muito mais próximos dos 90 do que dos 10 anos de idade, não é verdade? Então já conseguimos fazer sem mais nada de informática com a ajuda aí de amigos como Michel e Verstappen, que conseguimos chegar aonde chegamos. Mas valeu Deus, valeu Jesus, vou encerrar para que senão vou passar a tarde só de falando. Tchau, tchau pessoal, dá um tchau aí pro canal, Serginho Machado. Tchau, tchau, função. Um joinha assim, peraí, Serginho. Joinha, Serginho. Valeu Jesus. Valeu Jesus, obrigado.